mais flor. Já almoçou. Agora esse aqui é o da vovó? Ela, tá gostoso, né? Tá com a carinha. Vai lá na vovó. Gente, sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui do canal. Gente, eu tô aqui me arrumando pra receber pessoas que eu não sei quem são, pra fazer algo que eu não sei o que é. Calma que eu vou explicar. Primeiro, antes de tudo, como vocês já viram, eu já iniciei o vlog ali, né? Fiz algumas ceninhas já hoje pela manhã. Bielzinho e eu fizemos uma caminhada. Porque nesse exato momento, hoje é dia 4 de março. Eu tô de 36 semanas. Eu tô aqui no forninho, ó. 36 semanas. E eu tenho feito exercícios físicos praticamente, assim, de segunda a quinta, né? Eu ia falar todos os dias. Mas de segunda a quinta. E na sexta eu tenho fisioterapia pélvica. Então eu tô fazendo academia, pilates, fisioterapia pélvica. Mas eu decidi fazer umas caminhadinhas pela manhã, sabe? Foi bem tranquilo, tipo, só passeando de carrinho mesmo com o Biel, mas pra dar uma movimentada no corpo também. Então vou ver se eu faço isso aí praticamente toda manhã. E foi isso que eu fiz aí e gravei pra vocês. E depois a gente foi almoçar na minha mãe. E agora tô aqui em casa, já são 3 horas. E por que que eu falei isso pra vocês, né? Que eu tô me arrumando pra fazer algo que eu não sei o que é. Porque, gente, olhem só, eu já tava com um plano de gravar vlog esse final de semana. E aí, sei lá, eu tava pensando de fazer alguma coisa aqui em casa hoje à tarde, tipo, ficar tranquila, andar na piscina, alguma coisa assim. Chamar meus pais, né, os meus sogros. E eis que ontem o Gabriel me entrega esse papel aqui, ó. Ele falou que chegou pra mim na como foi que ele falou? Tava na caixa do correio, não, aquela negócio de carta. Falou assim, chegou pra você, até a noite. Ana Lídia, nesse sábado, às 4 horas, você tem um compromisso com a gente. Com a gente quem? Com a gente aqui. Aguarde, o mutirão, chegará às 3 para dar início aos trabalhos. Que trabalho, gente? É só aguardar. 4/2/2023. Gente, eu quase nem consegui dormir de tanta curiosidade. Acordei hoje, sei lá, umas 5h20, com vontade de fazer xixi e nem consegui dormir mais de ficar curiosa, pensando no que pode ser. Tem algumas
algumas desconfianças do que pode ser, mas também não sei, não sei. E aí, como eu já tava pensando em gravar vlog, falei, vamos ver o que é que vai dar, o que é que me espera, quem me espera, o que vai acontecer, eu não sei. Mas vamos gravando, né? Tô aqui. Aí eu me arrumei, né? Tipo, não sei o que é a coisa, mas me arrumei aqui. E eu finalizei o cabelo de manhã, depois que a gente chegou da caminhadinha, e ele já secou e agora eu tô dando uma ajeitada. Gente, eu fui cortar o cabelo essa semana, como vocês podem ver, ele está um corte super realçado. Eu amo quando corta, porque realça bem as camadas. E eu comprei lá na Dondoca, porque eu corto o cabelo no salão Dondoca, daqui de Unaí, sempre recomendo pra vocês, pra quem é daqui de Unaí região. E aí eu comprei esse óleo, gente, pensem num óleo maravilhoso, Extreme Elixir Repair, da marca Eric Kennedy. Eu fiquei encantada porque as meninas usaram esse óleo lá no meu cabelo e eu achei ele muito cheiroso. Eu falei, nossa, que cheiro bom, que negócio é esse? Aí eu vi que elas tinham lá pra vender e eu não resisti. Fiquei bem satisfeita, até com o brilho que o óleo dá no cabelo e tal. E aí decidi comprar. Ele também é termoprotetor, então pra quem usa secador e tal. Tá vendo? O corte tá super realçado. O creme que eu usei foi o de babosa, da Soul Power. Hoje eu fui nele, apostei nele. Vou deixar o link de tudo aqui na descrição. Esse colar lindo, lindo, lindo é da Joana Joias. Eu tô apaixonada. A maioria dos acessórios que eu uso são da Joana Joias. Esse brinco também é de lá. O vestido, antes que vocês perguntem, eu acho que é da C&A. Acho que é isso mesmo. Agora é isso, né, gente? Esperar aí esse mutirão que eu não sei o que é e vamos ver o que, que vai dar isso aí. Gente, o mutirão chegou! Uhul! E trouxe muita coisa boa, eu gostei! Gente, olha! Olha que chique! Essa aqui falou que nem vinha esse final de semana. Foi de surpresa. Não sei nem se eu vou vir até o Antônio nascer, não sei o quê. Mano, aff, nem no WhatsApp eu consegui. Oh, pior que eu não desconfiei. Não. Mas a hora que eu vi o papel, eu imaginei, né? Gente, eu amei.
Que é isso? Mamão. Mamão, né? Mamão, mamão. Mamão, tá gostoso? Oi. Oi. Fala oi, gente. Oi. Aí, a vovó, né, tá te ensinando a falar oi, gente. Põe aqui, ó. Pega aqui. Isso. Aqui, ó. Aí. Muito bem. Tchau. Tchau? Fala tchau. Tchau, Lia. Tchau. Oi. Oi. Que lindo. Oi. Cuidado. Oi. Vendo aqui? Cadê o Biãozinho? Achei! Cadê o Piu-Piu? Cadê o Biãozinho? Cadê a cruz? Lá em cima. Vamos entrar no carrinho? Bora? Vamos? Eu sou essa pessoa que começa a gravar um vlog num dia, vai rolando, vai terminar só depois. Terça-feira e ainda estamos aqui nesse vlog.
A ideia era gravar só no final de semana, né? Eu sempre vou com essa ideia. Mas aí acaba que eu, não sei, eu acabo ficando um pouco mais off também. Aí eu não encerro o vlog, tipo, não gravo tanta coisa assim. Enfim, decidi ir prosseguindo esse vlog. Aqui agora eu tô dando uma finalizada no meu cabelo, fazer uma finalização bem levinha. Hoje eu vou usar este creme aqui. Vou deixar no link de tudo aí pra vocês na descrição. E eu quero compartilhar com vocês sobre como foi o chá, né? Vocês viram aí as ceninhas e tal. Essa era a surpresa, né? Era um chá de fraldas pro Antônio. E, assim, eu desconfiava um pouco que seria um chá de fraldas quando eu recebi o convite. Até porque, assim, sei lá, né? Tô grávida, reta final. Enfim, eu imaginei que poderia ser algo assim. Mas eu fiquei muito curiosa. Tipo, quem será que tá organizando? Como que vai ser isso? Tipo, vira aquela ansiedade, né? Aquela curiosidade. E acabou me surpreendendo, gente. Eu fiquei, assim, muito feliz com tanto carinho. De verdade, eu fiquei emocionada mesmo, assim, de ver tudo arrumado, assim, tão bonitinho. O carinho que elas empenharam, né? Então, tava minha mãe, minha irmã. Minha irmã, tipo, eu nem sabia que ela ia vir pra Unaí. Ficou falando, ai, não sei nem se eu vou te ver grávida mais. Não sei quando eu vou pra Unaí, enfim. E, de repente, ela toca aqui. E ela fazia parte desse mutirão que eu tava aguardando. Enfim, foi realmente muito, muito, muito especial. Eu acho que várias coisas fizeram ser muito especial esse chá, né? O fato de ter sido feito, preparado por pessoas especiais. O Bielzinho aproveitou, gente, como se fosse o chá dele. Tipo, ele curtiu demais. Ele tava super empolgado. E, eu inclusive, isso era até algo que eu queria compartilhar aqui com vocês. Na gravidez do Bielzinho, eu não fiz chá de fralda, não organizei. Mas elas estavam preparando um chá surpresa pra mim. E o que que acontece? Vocês sabem toda a história do nascimento do Bielzinho, né? Tem um relato de parto aqui no meu canal. Que nas últimas semanas, tipo, na reta final mesmo, eu peguei Covid, né? Fiquei bem ruinzinha, fiquei de quarentena, né? Então, não tinha como fazer esse chá. E aí, elas estavam planejando esse chá para depois que eu ficasse boa. Então ele tava marcado, tipo, pra uma quarta-feira. Isso sem eu saber, né? Isso elas foram me contar só depois. E o Bielzinho nasceu num sábado. Ele não nasceu prematuro, né? Tipo, ele nasceu no dia que ele tava completando 38 semanas. Mas é porque realmente elas não conseguiram fazer o chá antes por causa de toda essa loucura do Covid, né? Que a gente tava de quarentena e tal, enfim. Então, no final das contas, não teve chá, né? Naquela época. Ainda mais que a minha recuperação foi bem complicada, então não tinha nem a possibilidade de fazer um chá depois. Então, assim, sabe, eu fiquei emocionada porque eu fiquei lembrando, tipo, nossa, da outra vez não deu certo, mas agora deu certo, que legal, tipo, e ver o Bielzinho aproveitando o chá do irmão, tipo, não sei, eu fiquei emocionada, assim, de pensar. Fiquei realmente, assim, muito, muito, muito feliz. Eu gosto muito de ganhar surpresa, acredito, acho que eu tenho percebido isso. Quem não gosta, né? Na verdade, tem gente que não gosta, mas enfim, pra falar assim, ah, quem não gosta de uma surpresa, mas enfim, tem gente que não gosta tanto. Mas eu realmente fico muito, muito, muito feliz, empolgada, emocionada. E deixa eu ver o que mais. Ah, e outra coisa é que, assim, eu amo esse tipo de comemoração que é tipo chá, sabe? Comidinhas de chá, bolo, biscoito, salgadinho, enfim. Esse tipo de coisa, eu acho que é o meu tipo de comida favorita, assim. É o meu ponto fraco, sabe? Tanto que quando eu tô fazendo uma alimentação mais saudável, por exemplo, agora na gestação, né? Eu não fico comendo isso sempre. Então foi um momento, assim, que eu aproveitei. E eu amo esse tipo de comidinha, viu? Por isso que eu gosto muito de, sei lá, tomar café com as amigas, fazer chá com as amigas, porque eu acho tudo muito gostoso. Tanto o clima, né, que fica, quanto os quitutes mesmo, as coisinhas de comer. Ó, mas só pra contextualizar vocês aqui, tô só dando uma finalizada. Na verdade, essa finalização tá mais pra uma revitalização. Eu iria lavar o cabelo amanhã, provavelmente eu vou lavar o cabelo oficialmente amanhã, que é o dia mais oficial de lavar o cabelo, porque hoje no final da tarde eu vou pra academia, enfim. Mas eu precisava estar com o cabelo solto pra produzir uns conteúdos. Sim, eu já estou na minha licença maternidade, eu já adiantei tudo que precisava adiantar. Isso daqui são uns stories que não tinha jeito de adiantar antes, né? Precisava ser um pouco mais em tempo real, de uma publicidade que eu preciso fazer. E aí estou aqui me arrumando. O Bielzinho tá na soneca. Eu acho que vai ser o tempo certinho de finalizar aqui, gravar esses stories, preparar isso e ele acordar. Antes de finalizar aqui o cabelo, eu tava dando uma organizada no closet, aproveitando a soneca do
o Biel pra organizar algumas coisas aqui. Eu consigo organizar quando ele tá acordado. De manhã eu fiz bastante coisa, organizei bastante coisa aqui no closet com ele brincando aqui junto comigo. Mas aí sempre fica uma bagunça ou outra, né? Aí agora que ele dormiu, eu consegui dar o arremate final e terminar tudo aqui. O que que você tá organizando, Ana, nesse closet? Caçando coisa pra organizar, gente, porque a grávida na reta final, não sei se vocês sabem, né, que tem isso. Diz que a mulher na reta final da gravidez, ela fica querendo organizar a casa, né, tipo, preparar o ninho. E eu tô desse jeito. Eu penso assim, gente, eu quero tudo organizado, porque logo o Antônio chega e eu quero que fique tudo, sabe, tudo preparado pra chegada dele, quero que a casa esteja em ordem, eu quero ficar tranquila. Enfim, nesse exato momento que eu tô gravando esse vlog, não sei quando ele vai ao ar pra vocês, eu estou de 36 semanas. Pode ser que quando ele for ao ar, o Antônio já tenha nascido. Veremos. Ó, terminei a finalização e vou gravar umas coisinhas aqui que eu preciso gravar. Cadê? Isso, aí. Faz? Imita o bichinho. Oi, Bielzinho. O que você está fazendo? Ah, já sei. Você vai colher aquele morango vermelho maduro? Batata doce, fala. Batata doce. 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 Vai comer só a casca. Batata doce. Como que fala? Batata doce. Batata doce. Agora é o Biel. Ó, vamos lá. Opa! Limpar a mesa aí. Tá muito sujo, né? Fiz bagunça. Tá na boca? Que eu tava limpando sua boca. É. Aninha, que gracinha. Te amo. Eu te amo. Amo. E aí, o que a gente vai fazer aqui? Tomar um café, tomar uma água. Água. Você vai tomar água? Eu já tomo café, né? Pai.
gostando da tâmara? Dá pra mamãe. Não? Você tá achando gostoso? Não. Não? Dá pra mamãe a tâmara? Não? Gente, definitivamente, esse vlog que ia ser um vlog do final de semana se tornou um vlogão da semana, né? Aproveitei pra ir juntando também várias ceninhas aleatórias aqui do nosso dia a dia, do nosso cotidiano. Coisas que às vezes nem iam pro vlog, mas decidi inserir aqui pra vocês acompanharem um pouco mais também da nossa semana, de alguns dos nossos momentos do dia a dia mesmo por aqui. E agora eu queria compartilhar com vocês, antes de encerrar aqui o vlog, né? Algumas coisinhas que eu fiz aqui no closet, que eu comentei com vocês, acho que no começo do vlog, que eu tava organizando algumas coisas no closet. Eu acho que eu falei que ia mostrar, ou não sei. E acabei não mostrando e queria compartilhar, porque tem algumas diquinhas legais, e eu compartilhei essas dicas lá nos stories, e a galera gostou bastante. Então, vou aproveitar pra dar essas dicas aqui no vlog também. Mas antes, deixa eu só mostrar pra vocês o meu look e o meu barrigão. Antônio aqui, ó. Antônio só crescendo. No exato momento que eu tô gravando esse vlog, eu estou de 37 semanas. E é isso, vou mostrar pra vocês o que eu fiz aqui no closet. Ó, o que eu organizei foi isso aqui, ó. Eu já tinha esse suporte pra colares aqui, que sempre que eu mostro, vocês perguntam de onde é. Eu comprei no Mercado Livre já há bastante tempo, usava lá desde o apartamento, né? E aí, eu acabei comprando outro. Tava cabendo tudo aqui? Até que tava, só que tinha mais de um colar em um ganchinho, então achei que tava ficando muita coisa, assim. Às vezes ficava difícil de ver tudo direitinho, de... Enfim, eles não chegavam a embaraçar, mas a visualização não ficava legal, sabe? Acabava que alguns colares passavam despercebidos. Então, acabei comprando outro. E aí, eu acabei conseguindo pendurar esses colares que são maiores. E que eu tava deixando guardado ali no fundo. Ficava difícil de ver também. Aqui, ó, ficam algumas coisas que, tipo, ah, tava usando. Aí, na correria, eu jogo ali, sabe? E aí, depois eu vou voltando pros lugares. Mas aqui, ó, vocês já sabem, né? Eu uso esse porta-acessórios. Eu até tentei achar o link dele, mas tá indisponível. Tem tempo já que ele não tá mais disponível, sabe? Enfim. Aí aqui ficam os acessórios. Nessa parte aqui, a única coisa que eu fiz foi isso. Eu dei uma organizada, porque tava bem bagunçado. E coloquei mais um apoio aí pros colares. Aí, aqui, ó, nesse cesto, aqui embaixo, eu coloquei algumas coisas que eu sempre levo na bolsa. Tipo, coisas que ficavam soltas. Batom, chave, enfim, várias coisas aleatórias. Eu deixei ali em pequenas necessaires, que aí sempre que eu for trocar de bolsa, eu jogo tudo pra bolsa que eu for usar, sabe? Tanto que tinha até fralda e lencinho umedecido aqui também, mas tá numa bolsa que eu tava usando. Enfim, então aqui ficam aqueles itens que sempre tem que estar na bolsa. Tem até alguns óculos ali, que aí se caso eu quiser eu já pego. Mas tudo num lugar só, sabe? Porque aí ficava umas coisas espalhadas numa bolsa, outras coisas espalhadas em outra e virava aquela bagunça. Então agora ficou assim. E aqui eu também tava guardando algumas bolsas, mas não tava organizado, tava ficando bagunçado. Aí o que que eu decidi fazer? Comprei esses ganchinhos aqui, ó. Tanto que no vídeo de tour pelo closet, eu acho que eu falo, né, que eu ia comprar desses ganchinhos. E aí chegaram e ficou assim, ó. Olhem só como as bolsas ficaram organizadíssimas. Aqui, ó, ficam umas bolsas que eu costumo usar mais no dia a dia. Bem de fácil acesso mesmo, ó. Só pegar aqui e pronto. E ficou maravilhoso, eu gostei demais. Porque essa parte aqui do closet tava perdida, não tinha muita coisa, sabe? E eu não consegui colocar todas as bolsas aqui. E ali naquele outro lugar que eu falei que você estava ficando bagunçado. Então, assim, ficou muito bom. Eu comprei esses ganchinhos na Amazon. E é isso, gente, esse vlogão aleatório da semana, do chá de fralda, surpresa, de tudo um pouco, vai chegando ao fim. Eu quero que vocês me contem aqui nos comentários o que vocês acham de vlogs assim, nesse formato, porque eu posso ir trazendo mais, né? Às vezes não dá pra fazer aqueles vlogs assim, cheio de ceninhas todos elaborados, não sei o que, de um dia organizadinho e tal, mas às vezes dá pra ir fazendo esses vlogões assim. Então vão me contando aqui nos comentários se vocês gostam, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima! Tchau!